Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão do Estrategista, para comentar agora o IPO da Lojas Quero Quero, tá? A faixa indicativa, né, que a gente sempre começa por aí, do IPO fica ali entre R$ 11,30 e R$ 14. O montante garantido líquido no preço médio ali de R$ 12,65 fica 1,59 bi de oferta secundária, aproximadamente 269 milhões de oferta primária. Então, a oferta primária é 15% do total. Tá, a oferta que de fato vai ser usada para a empresa investir em novas questões e tal, o resto é tudo uma saída de um fundo de investimento e outras participações minoritárias. A empresa opera como varejista de material de construção, é a maior em número de lojas, segunda maior em área de vendas, pelo que informa a própria empresa, e opera ali no sul do país, como a gente consegue ver pelo mapa. Eu sonho com um dia que o Brasil parar com esse tipo de operação no mercado financeiro, acho que estraga o mercado financeiro como um todo esse tipo de operação. Falando já em operação, né? A operação da empresa é ok, receita operacional líquida e EBITDA com crescimento consistente, nada agressivo demais nos últimos anos, mas consistente. Eu já vou ignorar esse período de primeiro trimestre, esse período agora de começo de 2019, para não pegar a parte do Covid, não ficar afetado por isso, mas a gente vê ali margens consistentes, tá? No período ali anterior, na faixa ali dos 9 e pouco, 10%. Same store sales, ou seja, vendas nas mesmas lojas forte, então a empresa tem uma operação legal. Porém, a questão não é essa, a questão é o quê? A estrutura da operação. 85% é oferta secundária, basicamente a venda ali, a saída dos fundos do fundo de investimento ali, que é o controlador, e os minoritários. O fundo de investimento, inclusive, sai totalmente, como a gente vê aí pelos números, se a oferta entrar com as ações suplementares, ou seja, se tiver uma demanda considerável, vai sair o fundo como um todo, 100%. Tá? A destinação do pouco recurso, aqueles 15%, que vem para a empresa efetivamente, é a mais genérica possível. A gente vê ali discriminado como novos centros de distribuições, capital de giro e aumento de liquidez. Que diabo quer dizer aumento de liquidez? É o quê? É um colchãozinho de liquidez? Me parece demais. Justamente uma forma ali de viabilizar a saída do fundo, e aí não dizer que é só a saída do fundo, tá? E a diluição, que é absurda, de 81,42%, então a gente está pagando ali comparativamente com o valor patrimonial da ação, é um sobrepreço ridículo. Então, basicamente, eu não preciso de mais informação do que isso para saber que isso daqui é uma operação do fundo cashing out, ou seja, liquidando aí um investimento que ele fez em outro período e agora está realizando, tá? A oferta primária, como eu falei, muito uma operação ali, um pedaço da operação só para validar, só para dar uma aliviada, só para não dizer que é o fundo liquidando completamente, que a operação do IPO é só para o fundo poder liquidar a posição, e eu não tenho qualquer interesse em garantir a realização de lucro do fundo em questão, tá? Não sou o tipo de investidor que está ali para isso. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim, só ir lá, falar comigo, eu sempre respondo, nenhum problema. Sei que fui mais sucinto agora, mas acho que é importante a gente ser direto e não encher linguiça, tá? Vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com mero detalhe. Até a próxima análise.